doce! Ah, meu docinho! Deixaram... Tão doce! Tão maravilhosamente doce! Agrupem na entrada! Delícia! Vamos, vamos! Morgul. Mas não importa. Já tomamos uma vez. Tomaremos de novo. Essa conversa não vai dar em nada. Quase me perder os poderes. Você tem a minha lealdade. Por você, mestre. Espero que você me deixe saciado. Vamos de passo. Eles estão na entrada. Acabem com eles. Tome isso, Globo. Dentes e garras! Proteja o portão da entrada! Não, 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 não!
esses clubs aqui e eu tenho que enfrentar você. Maravilha. Campo de treinamento. Eu peguei você agora. Seu escolhido. Escolhido. Precisa de ajuda? Ajudando aqui. Cada grito de socorro, cada defesa vigorosa, só servem para adiar o inevitável. Você não deve ter um cérebro na sua cabeça para vir aqui. Eu vou abrir para ver se tem ou não um cérebro aí. Mano nojento, esse forte não é seu. Mas esse fura-olho tá louquinho por você. Eu volto outra hora. E você vai se arrepender de ter se cruzado comigo. Eles estão atacando o portão! Pegue ele! Se tem cobertura! Isso não vai funcionar! Você parece cansado! Quero que você possa. Servo nessa chuva. Não tem coisa melhor pra fazer. Para o portão da entrada! Nós vamos tomar esse forte, rapazes! Vai cair. É o desejo de Sauron. Está ficando chato. Vamos pegá-lo. Vou te enterrar. Vocês estão.
portão da entrada está... Vou cumprir as suas ordens. Suas ordens. Ao seu comando, senhor brilhante.